This video is brought to you by G2A.com. Puxa, pessoal, daqui até cá, estamos em pessoal desta vez nozinho de CSGO competitivo, mas antes disso, vou-vos acabar por mostrar aqui uma coisa. Atenção que eu estou a gravar este vídeo com alguma antecedência, digamos, gravei há uma semana atrás, mais ou menos, do quando vocês estão a ver. Por isso, o que eu queria mostrar, neste momento estou MG2, Master Guardian 2, mas o que é que eu queria mostrar? Eu ando aqui a fazer as missões, como vocês podem ver, deste livrinho, do Marksman e do Revolutions, ok? Revolutions fiz poucas ainda, mas tenho feito do Marksman, e hoje o competitivo vai ser feito em Cobblestone, manos. Porquê? Porque eu tenho que fazer uma missão, que é ganhar pelo menos 8 rondas em competitivo Cobblestone. O nosso objetivo é hoje, nem é sequer ganhar, quer dizer, estou a brincar, como é o objetivo também é ganhar, mas sim tentar completar a missão da operação. E ao mesmo tempo completar uma vitória também no competitivo, né? Comigo, pessoal, hoje, embora um pouco estranho, mas tem cá o Baby. Olá, pessoal. Pronto, ele está ali atrás no meu portátil a jogar, ok, pessoal? Por isso, se ele hoje não jogar, tipo, melhor do mundo, como é normal, ele também está a Master Guardian 2, é normal porque ele hoje está no meu portátil, temos que lhe dar um desconto, ok? Manos, vamos destruir os likes, até porque vamos jogar num mapa que quase nunca jogo. Aliás, eu nunca trouxe Cobblestone ao canal. É um mapa... Não percebo patavina, não estou mesmo nada habituado a Cobblestone, nada. O Baby também não, vai ser completamente... É diabético. Diabético, completamente diabético para nós. Mas pronto, bora lá deixar aquele likezinho, pessoal, mapa diferente, vocês curtem. Se vocês virem a nossa série CSGO, eu tenho variado total nos mapas e acho que isso merece o vosso apoio. CSGO também tem vindo a ser a melhor série do canal, é CSGO e Skywars sem dúvida que são as melhores séries do canal, por isso, bora apoiar, pessoal, vamos tentar chegar aos 6 mil likes aqui em CSGO competitivo. Se querem comprar CS, já sabem, pessoal, tem o link do G2A na descrição, utilizem sempre esse link e o código Tiago para 3% de desconto, e já encontramos aqui, então, mais 8 players, aí está, Couple Dead. Prontos, o João, quando falar para mim, eu vou meter assim o fone um bocadinho para trás, que é para poder ouvir o João, ok? E o João irá fazer o mesmo. Hã? Mete o fone assim um bocadinho que é para me ouvir, exatamente. Para falar para os gajos, falámos na mesma no chat, por isso é que eu vou dar bloco ao João. Ok, dar aqui blocozinho ao João. Já está. Ora bem, manos. Meu Deus, eu não pesco nada deste mapa. Eu acho que este mapa é tipo Total CT, não tenho, digamos, noção disso, não tenho certeza que seja CT ou não, posso estar a falar à toa. O mapa está diferente? Ah não, ok. Ui, mano, isto vai ser uma complicação de caraças. Sente-se bem a jogar aqui, João? Altamente. Brutal mesmo? Bem louco. Não morri. Ui, mano, isto vai ser... Eu só peço pelo menos 8 rondas, ok, manos? 8 rondas, por favor, só para completar a missão. Estou a ver ali embaixo, sim, total de vitórias em rondas necessário, 8. Primeira vez que jogo neste mapa. Atenção, manos, uma coisa, eu ando a jogar pior agora, eu voltei há pouco tempo de Lisboa, da Cláudia, ok, de ter estado com a Cláudia e eu não estou, tipo, com aquela skill que estava antes, eu sinto isso e sei que não estou. Aí, ó, João, é melhor metermos os fones, olha, fala assim, João. Ah? Ok, eu ouço na mesma, nice, é melhor meter os fones, porque senão não ouço os passos, mete também os teus, espero que tu me ouças. Ah, fazemos assim, desbloqueia-me tu, eu falo contigo pelo chat, mas tu falas comigo por aí, ok? Just kidding. These nuts. Bah, bora lá, pessoal. Agora, começar a sério. Halo team. I go B. I go B. Halo aí. Ok, o João vai ficar no A. Eu vou B. Ver se conseguimos meter 8 rondas, manos. Já estamos no A. Isto é CT, por isso vamos tentar meter o máximo de rondas possível. Aí está aí. Qual é a tecla para falares aqui? É o alto. Eita! I think they are going B. Yeah, estão aqui. Estou aí. Need help! Help! Bomb drop! Good job, team! Good job! Manos! Boa ronda! MP2! Ok, foi bem. Nada, mano. Volto para PP visão. Ok, não há pessoal. Bem. Primeira rondinha já está, bacana. 2-0, já matou um.
Ok? Isto agora aparece aqui quem é tipo mais amigável, o professor, bem dizer, tipo, que ensina. E aqui quem tem mais skill, digamos assim, quem é... Não, é o professor líder e o amigável. Eu normalmente tenho um amigável. It's long. Porque eu costumo, it's tipo... Está aqui um. Porque eu costumo brincar com o pessoal aqui muito in-game e depois o pessoal dá-me como se eu fosse, tipo, amigável. Estilo amigável, percebem? Pronto, foi um updatezinho que teve. Ok. Onde é que estão, João? Ei, caralho! Onde estão, João? Onde estão, João? Estava neste sítio, mas já não estão. Está aqui a bomba. Londres. Vamine! One coming from B. Vamine! Espero que vocês estejam a conseguir ouvir bem o baby de lá atrás. B. Oh my god, he's on B. Just camp. I'm stupid, sorry. Just camp. Eu vou tirar o mute do João, que é para ele me ouvir. Se enquanto falar para ele, também fala aqui. Então, João, está tudo? João. Che, bom micro, João! Está com um headset do The Gamer Shop. Oh, João, dropa aí. Obrigado. Ouviram eu ali a falar? Olha, clica aí para falar, João. Clica, deixa estar clicado. Os manos! Ei! Ei! What the fuck? O gajo tipo, what? Isto um break a entrar na smoke. No way. Is A? Yes, I can't off, sorry. One has an off, by the way, sir. Ei, como é que está aqui um? One doors, yeah, good job. O problema é que eu aqui não sei quase spots nenhum, não sei quase nada mesmo, manos. Nada. Oh my god, watch out. Os gajos têm habilidade. One long. Cadê o P? Está foda. Eles sabem onde é que ele está. Anda. Bem. Watch out, cadê o P? Que puta de sarda! Quase que fazia isso! Que sardona! Echo? Echo, team! Sorry, man! It's okay, friend! Aquele gajo comprou famas! Eu comprei uma Deagle! Let's move out! I watch long! Não sei se ninguém me está a ouvir! Tom! I go B! Eu é que vou bloquear o baby, mano. Lobby. One. Tô sozinho no B. Ai, que single! One long and LP, watch out, my friend. Somos CTs, o que nós temos que fazer é acampar. Estão A, João? Babyface, kill him. Good job. João, é A? Sim. He's on the stairs. Going to B. One there, I hit him. Eu hitei. Não deve estar a muita vida. Olé! Baby, é bem. Olé! Estou a jogar melhor aqui por mim. Olha, um gajo abandonou a partida e recebeu 24 horas de banda. Nossa! Pega a W. Ei, eu não me acredito. Oh, João. Estamos com menos um. Já vi. Eia, manos. A sério. Oh, come on, man.
Nem tinha reparado que estávamos com menos um, que merda. Fuck, matar o bot. Bem jogado. Eu tinha visto um ponto de interrogação no mapa aqui no B. Ele deve estar a dar save. He's maybe saved. Onde? Save it off. One. Ok, está aqui um da minha team. Juro, se ele está aqui no quarto de banho. Está aqui! A sério! Eu mandei um tiro lá para dentro, não o matei! Não olhas para mim, não? Este base! Oh my god! Que cena, mano! O gajo estava. Ei, eu mandei um tiro para lá e não acertei, mano! Eu mandei um tiro lá, mano, e não acertei! Estás a brincar! Foi não, falhaste o tiro! Ué! Foda-se! A sério! Aí, esta foi bem da mata, fuck, mano. Já que eu dizer, olha, se calhar está aqui no quarto de banho, manda um tiro para lá, furo. O gajo abre a porta, não levou o tiro. Easy, mano. Por acaso está a correr bem, 4-1. Eu estou 3-3, não estou a jogar lá muito. O baby. Ei, o quê? Dá-me o teu portátil. O baby no meu portátil a jogar melhor que tudo que joga em casa. Obrigado. Aí, ó, baby, pô, obrigado, estás a dar tótil. Estão a apontar? Não. Não ninguém, Zé. Estão a apontar é o meu chouriço. The fuck, mano? Estás a brincar? Tem calma, sou eu. Chupa-me, João. Aposto que o gajo está no quarto banho. Oh! Está no A. Long A. Tá a estão a brincar comigo, não estão? Não, está no Long A, Zé. Nice knife. Thank you. Nice knife, disse o gajo. Aí! Caralho! Good job, cabrão. Aquela pressão quando estamos tipo... Será que vamos meter a ronda nós? Ou se perder é por nossa culpa? Mas pronto. Chupamos. 8000 de guita, M4, pá, mano. Olha eu cheio de dinheiro, mano. Com um bot, mano. Com um bot. Está da frente, não é fato. Bi. One behind you. Orange, one behind you. Foda-se, esse gajo deu ganda rush, meu. Onde é que tá a bomba, João? Orange, what the fuck, man? How did pass? They are going A on doors. Orange, they are there. Two. One. Good job. Bem, João. Fogo, aquele orange está a brincar comigo. Aquele laranja da caca. Deixou passar os dois. Tunnel. C4.
sei se aquilo é o túnel, mas parece-me um túnel. Ai, que sêmia. Que sarda. 2 hits, 52. 2 hits, 65. Amigas, foi ele que me deu a sarda de shotgun lá de fundo. Planting aí. Vai frente aí. Anda, vocês conseguem. Aí. Anda! Ai, que sorte! Ai, que sorte! Good job, good job! Good job, friend! You know? Sejam, ok, mais 2 rondas pelo menos, para eu conseguir já a missão, vai, depois do competitivo. O teu portátil é fixe! É, mano? Não, fora de tangas, estás a jogar na Buenas? Não. Então? Vai, estás jogando, olha para isto, mano! Gays. Já sabem, mano, quando o Baby tiver um PC novo, a skill dele vai melhorar, ok? Não esqueçam disso. Esse amigo CS podia ser tão bonito. Exagero. Está aqui um que ele mandou flash. Ai, Zé, que A long, there a long, guys. Foda-se. 4 o quê? O quê? Papá, o quê? 4 hits, 84. O gajo. Ei, ó João, ia pegar no bote. Olha, de avisar-se mais. Manos, 4 hits, 88. O gajo, 1 hit, 110. Ei, que caguinha, mano, foda-se. Então, vê, João, vê. Olha, olha, vê. Afinal, não. Ah, eu ouvi ele e ouvi ele, Zé, não lhe dei um hit. Ei, guys. Behind, watch out. Já não consegue. Save. Go to save. Save a double P. Aí, ele é crazy. Pois, então estava a soro. Tá bom, mano, 6-2, está a correr bem para o nosso lado. Isto é o SCT, pelo que o pessoal diz. Eu, sinceramente, não sei. Sei é que o João, dropa aí, mano. Obrigado. Ah, um gajo dropou também. Sério? Vai, siga. Estamos a safar-nos bem. Para quem está com 4. I'm alone not to be, guys. Está a ventar longa. Não está ninguém via, ninguém via. Grenade out. Throwing grenade. Ganhei uma assista. Good job, team. Quanto é que eu tirei? Matou com os Zeus. Era que ainda não contou. Tirei 90, manos, em 4 hits. Deixei 10. Quer comprar de fios aqui? Já tenho. Bora lá, manos. Está a correr bem. Hã? Burger. Querem ver o baby? Isto agora a web vai ficar toda fodida, manos. Porquê? Só para mostrar o baby. Já está. Throwing fire. Throwing smoke. É na sarda. Ei, Zé, de Mac 10. Ei, long, guys, they're going aí. Flashbang. Tens certeza, João? Eu vi lá 3 guys. Deploying flashbang. Dois para um, tá nosso. Esquece, eles já sabem. Where is the bomb? Ouvi uma flash e não foi minha. Good job. Good job, Miguel. Ele é Miguel, não é? Não. Então? Sei lá. É... Ruskal Mask. Ah,
Olha o gajo, 6 more wins, please. Está a fazer a mesma. Yeah, deve estar a fazer a mesma missão. Boa gente agora, se calhar, nos jogares mais por causa da missão. Eu, pronto, já completei a missão, manos. Ganhamos 8 rondas, por isso a missão já está completa. Agora siga a trollar! Não. Não vou trollar. Estou positivo, é o que interessa, mas não estou a jogar grande coisa. Estou positivo. Incendiary. Laying down smoke. Smoke. Throwing smoke. Fire in the hall. Take what? Estou a bipassos aqui no B. Estava no ano e tal. Ei, ficou 7, Zé! Bete-a! Ficou 7, meu! Ficou 7 ou não há? Já matou o gajo. Tem cá, ui, cavaleiro, tem cá. The bomb is drop. Isto aqui é a grande spot aqui. Bem, good job. Olha, João. Se também começámos em CT, foi muito bom, manos. Praticamente o pessoal diz que este mapa é CT e pelos vistos deve ser mesmo. 7-5, estamos positivos, está a correr bem para o nosso lado. Está toda a gente a jogar bem, o Babis ali a dar-lhe bem no portátil. Quero portátil. Let's get this done. Roger that. Os caras quase que nunca vêm B rush, gostava que eles terem alta rush mesmo no B. Foda-se, a sério. 1B. Olô! Não. Ah, Zé, ah. Tomei por um lado. Foda-se, um hit, Zé. Sou João, mano. Good job, good job. One more. E vou mandar a drop, nunca apanhámos o gajo da bomba. One more tank. He's probably A, so. So you know. Yes. You are in good positions. Yes, watch out. A. A what? Tá no A. O gajo deve ter visto. Grenade out. Como? Como? Tudo bem, man. Tudo bem, tudo bem. Tudo não bem, acontece. Tudo bem. Guys, let's win this round so we can lose the game. Oh, João. Vai B agora, acabou lá. Vou ver o quê? B. Tá. Sabes que curto lá. Lock and load. Sabes que eu adoro lá. Throwing a grenade. Throwing smoke. Man, don't set. Ei, é o bot, a sério. Foda-se, o bot meteu uma puta de uma smoke aqui. Agora que eu não fui B, tão B, é?
Foda-se, se eu tivesse acertado, manos. Eu levei a flash. Se eu não levasse a flash, não sei não. Ai, que sardo, Tiago! Tens isso. Outro lá no B. Não deve ter visto. Aí, pontas a apontar, tem um. Dá W. Come back! Ah, não, não fui ver, os gajos foram ver, é isso, mano. Eu tenho culpa. Eu estou a dizer que eu matei um, né? Só estava Deagle. Bora, bora. Ia deixar aqui o rato, ia a minha vida aqui. Também matei um, só que estava tipo outro gajo. Flashou-me. 9-4, ok. Mais duas rondas, chega. Temos que ganhar esta. Viste este fake? Hold this position. Affirmative. Laying down smoke. Grenade out! Some steps on B. Deploying flashbang. Ah, eu acho que estão a usar. Flashbang. Vou recuar. Não sei. Flashbang. Merda. Bomb drop. Dei um full clip que Deus me livre. Bomb drop, people. Ok, ok, ok. Incendiary out. Easy. Ok, good job. Morri, o gajo mata logo. Tá todo, mano. Quem me cura? Redline, mano. Foda-se. A capa booking de redline são tão bonitas. Let's troll, guys, only shot. Vamos lá, mano, está a correr bem. 9-7, o único negativo é o bot, mas coitado é o bot, né? Só de pegarem nele. Olha o Babi. Move it, move it. Laying down smoke. Ei, não laga entrar na smoke, ó, tio. Que sensação. Fire in the hole. Deploying flashbang. Could use some help? We are doing this! Stay here. Negative. Grenade out! Ei, fui mesmo de queda. Three guys left. Como, caraças? 95, mano, vai-te cagar. 1-5 HP. Direita, João. Ok, estou morto. Está 5 um deles. 1-5 HP. Caralho, velho. Last 5 HP. Está 5, João. Bem. What the fuck? Easy! Fucking easy! Cobblestone, do it! Ei, hey, João, não me acredito. O quê? Fogo, mano, enfim. E o banana animais. O que é que eu fiz? Ah, esticaste. Esticaste o pano também, boy. Eu mexi daqui, fiz assim. Sim. Vou virar. Dude, it's cobblestone, not mirage. Ok, mano, já está. Espero bem que isto não tenha bugado muito ali a câmera. Peço desculpa. Mexi, Tiago. Desculpa lá, mas eu nem mexi. É boa. É na boa, olha. Só não vais dormir esta noite. Ah, bora lá, manos. Cobblestone está a correr bem. 11-4 e agora é que se vai ver que isto é City Map. Pois é, meus amigos. Oh, já está. One house. One house. Aí, o quê? Foda-se. Olha o bloco, oh, João. Não matámos um. Não tem culpa, que acertei. Eu não me digo que eles vão dar comeback. Eu não me acredito que eles vão dar comeback. Provável, mas já ganhaste as rondas da missão. Tá bem, mas agora queria ganhar, né? Agora? Let's go, quem é que não queria ganhar? Aí, mano, okay. Será que isto é assim tão cedo, tia? Também estamos com um bot. No one talking.
Não há 5 ondas, caraças. 5 ondas. Eu estava só por uma smoke, eu nem consegui ver onde é que estava. Mas posso dizer uma coisa, não laguei. Ei, este gajo entrou ao pré-fire. Foda-se, turn off the, turn on the hackers. Houve um gajo que entrou para mim a disparar. A nada rico. Aí não me acredito. Calma, que o primeiro fala normal para que nos a seguir. Estamos na, e não? B-Rush, B-Rush. Aí, porquê é que ele está a comprar, Zé? A gente não devia comprar, mas... Porque ele comprou, já nos estragaram, compraram os dois, mais o bot, já não havia eco nenhum. Go, go fast. One house, oh, João, naquela house está lá um. Land. Activating the bomb. Good job! Good job, team. Auto shotgun. Chupa-me, estás merda. Aposto foi eu que o matei. Guide tautas, deixa ver. Guide tautas, 7 em 1 hit. Só disse 7. B again. Bora, bora lá. Mantei um single, nem sei como. Alta PC, mano. Ah, come on! Se eu acertasse era eu que matava, acertou é eles, isso, é. Destruiu-me. Yeah, o gajo acertou a mim também. Destruiu-me. Orange, what the fuck are you doing there? We have to go all, man. We have a bot. Nós não fomos todos juntos, nós perdemos. Nós já temos um bot, ainda para mais assim. Mal perdido agora, podíamos ter ganho. Sorry, guys. Together, come on. I look. B. O que é mais, eu acho que é mais fácil de entrar. O A é mais fácil, é mais amplo. Pois, mas o A já dá WP, eles fodem todo. Não me acredito que isto é assim tão CT. Eisa, que sado. Esta merda só pode ser 100% CT. CTs, nós a dominar mesmo. Terroristas, game over. Os gajos também parece que começaram a jogar melhor. Se calhar começaram. Eu tenho que ganhar, mano. Ganharam. Eles estão a puxar, sim, gatão. Ninguém está a puxar. Ei, o quê? Não, o MP. O bot, Mac 10, Deagle. Uma Deagle. Está bem, mas aquele comprou o Mac 10 e este o MP. Está com 100 de guita. Veste aos inimigos? Não, ok, I go away, chill. I go away, but not today. Ei, que single que me mandou o gajo. A sério? Que single que eu amei. Pega o bot! Ei, it's aí. Come on, man, quanto? 63 em 3, ele 515, boy. Is one on window. Não é bem uma window, mas é mais ou menos. Ei, olha que sardonas. Caralho, se o bot estava acampado na base. Do time. Do time, man, do time! Oh! Na smoke, estava na smoke! Calma, dá, faz tempo, está aí! Foi jogado! O baby está mesmo on fire no PC, Zés! Eu até estou negativo, vejam lá! Estás mesmo on duty!
Estou a ter sorte. Ei, please. Again, again. Go A banana, guys. Ok, ok. Vai sozinho, vê? Não sou eu. Got this area. Yes. Why you go alone, B? Oh, two. Come on, man! Sama te yung. I love you. Pick the bomb. Caraças, é. Dei-lhe 52 hits. Foda-me! É, 52 hits? 2 hits, 52. Dei-lhe lá direito, é. Não sou eu. Lá direito. Ah, já foi, já foi. Pronto, aí, ah. É melhor. Isto não está nada bonito. Era difícil fazer alguma coisa. Isto não está nada bonito. Vou ouvir. É, e esses gajos compram, mano. Mano, eles compram, eu acompanho. Claro, temos que comprar também. Queres uma PP? Pode ser. Estou brincando, não tenho visto. Aí, foda-se, comprar granada, está tudo. Obrigado, João. Pega lá uma Mac 10. Não, não quero agora. Eu tenho uma Mac 10, não sei se corre. Por acaso não tinha guita. Costas, behind. Fogo. Ai, eu fui atrás daquele sepe e o sepe não vi os lados todos, mano. Grenade! Foda-se. Primeiro eu não estou a jogar nada este jogo e depois os gajos. Também não curto muito este mapa, mas os gajos estão a dar bem. Se empatássemos ao menos. É o ace do gajo. It's your ace, man, come on. Nas costas. Estão às costas. One behind. Ah. Nice try, man. Good job. We need the echo. Come on, do echo, please, man. Echo. Don't try. Let's go away. Okay. Don't try. Cobson, why you buy, man? Go. No. No problem. Oh my god. Tech, so this is easy. We kill them, and then we go home. Como são, João? Queria apanhar a Tech9, apanhaste tu. Please, Tech. Please. Apanhaste tu. O gajo explodiu-me. Oh, tá ali. He's there. Entering on B. He's on us. Good job. Eu sempre estava atento, manos. Tejam um lá em baixo. E tens arma lá em baixo. E que puta, essa foi mesmo na beiça. Olha a criação, meu. A sério. Se nós perdermos a banda a seguir, estamos fuck. Está ali um dia que não deu. Jogar tão mal, manos, meu Deus. Mesmo a jogar mal. Tentei ainda me safei. Tentei estar quieto. Mas pronto, vocês gostam de cobrir nos mapas. Precisava fazer esta missão e precisava, por isso. Espero que ao menos isso vocês deem valor. Estes gajos são prodígios, mano. Esquerda. Tis aqui, está à esquerda. Estão a dar TK para eles. Estão, e tens a kit no BIS. Ele vai dar sempre uma TK. Ei, não apanha M4. Ele não tem tempo a andar. Que dickhead, mano. Ah, eu podia ter feito só. Apanhava M4 dava save, porque ele já nem tinha tempo de ir buscar a bomba para andar. Let's go.
A. A, A. Go. Ah, caralho. We must work together. Já mesmo mal, mano, foda-se. Estou a mandar o olho esquerdo, boé. Ah, esquerdo. Tem que ir lá, já. Estou aqui a ver as portas e aquele lado esquerdo. Que vejo uma tuna no B. Lá em baixo, lá em baixo. Estavam lá em baixo. B, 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 please, B, please, B. Ok, só. Vamos lá. Queres ir ver? Vamos. Entra comigo, João. Rush. Vou entrar. Vou contar. Estou aqui nas portas, viu? Ok. Estava aqui um, João! Vai aparecer aqui um. Ah, é nosso teammate esse. Isto é um update, que isto antes tinha aqui umas cenas que tinha uma porta, uns quartos de banho, cara. Ei, eu já sabia, tem que ser. Matei, João. Vou morrer, caralho! Ah! Niga. Estava mesmo que ia morrer. Ia morrer, mano. Come on, come on. Come on, team, more two, come on. Two more. Come on. More two. Ok. Ele diz ok. Foda-se, a sério que meteram uma smoke. Meti uma smoke lá em baixo. Estes caras meteram aqui e fuderam-me todos. Olha, anda a ver, quais matam B. Turn up to B, turn up to B. BB. Oh fuck. Morreu com a bomba. Flashbang. Não flashou, Zé! Não flashou, caralho! Vai lá picar a bomba, acho que não esteja aí mais ninguém. Tomei, está a 2 meios. Eu só vi um. Um, dois. Tens uma M4 aí, se quiseres. Go aí, go aí. Ei, João. Doors, doors, help him. Pera, pera, o teu amigo está lá, teu amigo está lá. Bem, good job, good fucking job. Põe uma M4 para mim. Pode ser. E quem é que vier para ti? Hello? Ei, não me deste? Comprar a minha então. Aí, já não quero, mano. Tá bem. Ei, ó Zé aqui. O gajo trocou. Estás a brincar comigo? Tá tudo. Não me deixa, não. Mano, team, let's go to win! E agora matava 3 mesmo para ficar neutro. Estamos com menos 1 só agora comigo. Estamos com menos 1 desde o início, ó João. A sério? Eu sei que não viste só agora porque já picaste o bot várias vezes. Me diga. Nada, mano. I'm planted. GG! Puta de sarda!
O último tem que ser meu para ficar positivo. Neutro, vá. Não. Mas pronto, manos, ganhámos mais um competitivo. Fiquei 16-5-17, nem completei a missãozinha. Pronto, foi quase positivo. Tenho 5 assists. Tenho 5 assists, até foi bom. O João, 26-18, excelente jogo. João, espera-te aí. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Que se chaca, like, sim, maravilhoso. Já sabem, a nozinha de e-mail. E fui!